Vitória recebeu neste domingo o desafio internacional de judô feminino. O Brasil enfrentou seu maior rival na modalidade, a seleção de Cuba, e teve ao seu lado a torcida capixaba, que lotou o ginásio do Tancredão, dando uma prévia do que irá ocorrer nas Olimpíadas do Rio, em 2016. No desafio de 5 lutas, sairia campeão quem vencesse 3 primeiro. As vitórias brasileiras ficaram por conta de Raquel Silva, Nádia Merli e, na última luta, Claudirene César, dando o título do desafio para o Brasil. As judocas consideraram importante o desafio para a preparação para as Olimpíadas de 2016. Foi uma experiência muito boa, né? Porque nós lutamos contra adversárias muito fortes, que aqui na Pan-América são nossas principais adversárias. Então a gente sair com esse resultado ganhando é um resultado bom para crescer também psicologicamente, para a gente ficar mais forte psicologicamente, ver que a gente está no caminho certo. Lógico que a gente tem muito a que melhorar, muito que ver o que a gente errou, mas pelo menos a gente está vendo que estamos no caminho certo. Temos muito trabalho pela frente, mas pelo menos sabemos já que estamos no caminho certo. Claudirene, no Brasil-Argentina dos tatames, né? Brasil versus Cuba, vocês ganharam de 3-2, uma vitória apertada. Como é que você analisa essa vitória contra a Cuba hoje? Contra a Cuba é sempre um desafio, né? Equipe muito forte, muito respeitada, né? E assim, pra gente ganhar aqui em casa, né? No Brasil, ganhar de Cuba, pra gente foi muito importante esse resultado. Como você acha que a preparação está sendo feita? Você acha que precisa de mais alguma coisa? Ou a seleção está indo bem para chegar em casa em 2016 e fazer um bom papel? A seleção hoje em dia não pode estar melhor. Está ótimo. Tem muitas viagens, muita experiência, muito treino fora do Brasil, muitas competições. E a seleção está sendo muito, muito bem preparada para essas Olimpíadas. Com certeza, não tem dúvida nenhuma de que o trabalho está sendo feito com a seleção, a equipe de base, com os que são na seleção principal, está sendo da melhor forma possível. A presença marcante da torcida capixaba também deu força para as judocas e as fez sentir como será competir em casa em 2016, no Rio de Janeiro. A torcida esteve do nosso lado o tempo inteiro, a gente ganhando, a gente perdendo, então a gente não tem o que falar. A preparação, esse desafio é muito importante, por isso, para a gente já ir se preparando para 2016, preparando o nosso psicológico e preparando a nossa torcida também. Nada melhor do que você estar em casa, como hoje aqui, né? O apoio da torcida, familiares que vêm prestigiar, com certeza é um ponto positivo que ajuda muito na hora da luta.